time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying, oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We all are part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we're making. Por isso eu digo que não se iluda com ele, porque ele e eu, seu tio, estão namorando às escondidas, debaixo do nariz da Grécia. Que, não posso acreditar. Se não acredita, ver no meu celular, que eu bati as fotos das conversas super íntimas e não uma mais duas vezes eu vi eles se beijando às escondidas. Resumo, seu tio, e um mentiroso, e fica chifrando a Grécia, ainda por cima. Além disso, ele é um interesseiro. Desculpe, mas e a realidade pra minha cara, Melia? Escuta aqui, você que não abra essa boca pra ninguém, por enquanto deixa eu que eu faço isso. Pronto, já chegamos. Lugar bonito mesmo. Eu insisto, não sei por que não viemos nos dois. Eu não vou te fazer mal nenhuma, louca. Isso é você que diz eu não sentir muita confiança em você, por isso eu trouxe o Felipe para me proteger. Eu não digo nada, só observo. Em vez dos dois ficarem discutindo, vamos logo aproveitar essa piscina, esse sol. Porque depois vai cair uma tempestade. Eu vim te dizer que não vou mais te jogar pressão em você, mas me entenda, eu quero saber o que aconteceu, o que houve. Única coisa que te garanto é que não tenho nada a ver com o desaparecimento de Margaret Silva. Tudo bem, mas pense que, seja o que aconteceu, não acho que vai ficar com isso para sempre, e como se fosse uma bomba relógio que a qualquer hora pode explodir. Oi, boa tarde. O que houve, Melia? Por que está com essa cara? Eu sei quem é a amante do seu marido, meu tio. Ele tem um amante. Me conta agora quem é essa cadela que se enfiou com meu marido. Eu sabia que eu estava sendo corna. Com nada, mas é nada menos que Nicolas Will Pedro.
Ok. E assim, eles terminaram, numa caçada medieval contra os inimigos. Não está gostando da história, ou está irritada porque caímos no misso quarto? Os dois, ao mesmo tempo, mas isso eu de menos. Eu estou preocupada com essa tempestade, acaba destruindo as madeiras que ficam perto da estrada. Bom, eu sei não, sei, mas eu vou procurar alguma coisa para comer enquanto eu vou ver meu filme, nessa tempestade maravilhosa. Tia Grécia, por que está irritada? Diga pro tio de vocês que vai pro inferno ele é aquela amante dela. Quero é que se lasquem. Cala a boca, o que está dizendo? Ele jamais se atreveria a fazer isso. Digar pra ele que ele destruiu minha vida por muito tempo, em vez de dizer que ele não é hétero. Ele passa a ir pra cama com um sujeito, me enganou, se casou comigo por interesse. Como assim? Como você sabe que ele te traiu? Eu tenho provas no meu celular, que tem onde aqueles dois estão tendo seus encontros, não só na vida real, como no chat que ele no computador dele no escritório. Então tia, perdeu seu tempo, porque ele não está aqui. Descarados. Por favor, eu preciso falar com você para esclarecer as coisas. Perdeu seu tempo já faz muito tempo que você já não e mais nada para mim depois que você fez com a Melia por fique sabendo de uma coisa. Nem comigo e nem com ela, nem com nenhuma das minhas sobrinhas você vai encosta. Então, é aqui onde estão as pessoas mais descaradas que eu conheço. Não sei de quem está falando. Ah, não sabe? Então vamos lá, você interesseiro e gay, idiota só pra manter as aparenciais comigo, e infiel comigo mesmo fingindo ser o que não é. Já está na hora de dizer a verdade, ela já nos descobriu. Sim, de verdade.